Rede Zacarias, mais de 46 lojas espalhadas em todo o Brasil. Na verdade, são 47, com essa aqui que é a primeira, né, Abílio? 47 com a matriz. Com a matriz, que é essa aqui, tá? Pessoal especializado para cuidar do seu carro. Eles têm aqui toda a linha de pneus da Goodyear. Linha completa para carros nacionais importados. E dão um trato campeão na parte de baixo do seu carro. Mola, suspensão. Freio completo, amortecedor, terminal, bandeja. Parte de baixo do carro completo. Está rodando aí, pega um buraquinho, o carro ficou assim, meio pra lá, meio pra cá, ficou tremendo. Passa aqui na Zacarias. Alinhamento, balanceamento. Alinhamento, balanceamento, troca de fluido de freio completa do carro. Essa semana, 5 balanceamentos, o alinhamento da direção, a troca de fluido de freio completo. E o diagnóstico completo, freio, suspensão, completo, por apenas R$30. Então, peraí, promoção. Vamos fazer alinhamento, balanceamento nas 5 rodas. Né? Precisa balancear o step também. Exatamente. Trocar o fluido do freio. Exatamente. E fazer o diagnóstico completo do carro. Por? R$30. R$30. Não vale a pena você chegar ao seu carro antes de você colocar ele na estrada no final de semana? R$30. Mais um detalhe, Paulo. Garantia de 6 meses. A garantia no serviço de 6 meses. Dentro de 6 meses você volta, nós refazemos o serviço novamente. E se tiver um furo no pneu? Consertamos gratuitamente durante 2 anos. Em qualquer loja da rede. Essa aqui é a matriz. De segunda a sexta, das 8 às 18. No sábado, das 8 até as 3 da tarde. Na rua Barão de Limeira, 477, no centro, do lado da Folha de São Paulo. Da Folha de São Paulo. E você pode ligar para mais informações no 224-2477. Rede Zacarias. Passa aqui.